Olá pessoal do canal, mais uma vez nós estamos dando nosso rolezinho, né? E a Madalena está ali se deliciando com um bolo de pote. A Lívia e o nosso querido Rinaldo tá ali também. Ele que nos convidou para vir aqui, ó. Olha lá o Rinaldo. Ele falou que aqui é um lugar onde ele pega o pessoal do pedal para passar e tomar um lanche. Tá lá a Madalena comendo bolo de pote, a Lívia comendo um lanche. E eu aqui gravando, sem comer nada, acredita? Olha lá. Só óleo. Só óleo, é. Só pagar conta. O negócio da gente é só pagar conta. E ali tem um pessoalzinho que tá passando aqui, ó. Eles aqui fazem um, como se fosse um pontozinho para descansar, tomar uma água, tomar um lanche. Depois eles continuam. Nós estamos num bairro chamado Bairro do Tatu, pessoal. Certo? Então é isso aí. Gente, nós já pegamos amizade aqui com os proprietários. Bom, eu tô conhecendo mais a Madalena, as proprietárias, né, Madalena? Sim, graças a Deus. Né, Madalena? É, ali tá uma delas, ó. Aqui tá outra muito amável também. Ah, o pessoal querido do da Congregação Cristã do Brasil, elas são irmãs, ó. Ó. Olha lá, que beleza. Depois vocês vão entrar lá e vão me agradecer porque eu passei aqui, ó. Né? É, nós temos grandes famílias inscritas no canal. Aquela ali eu vou fazer bem rapidinho assim, porque ela não gosta de aparecer muito não, ó. Mas é uma irmã também, viu? Ela é. Eu vou só dar pra moça aqui um endereço pra ela poder fazer uma visita numa cidade assim que ela puder ir. Qual é o seu nome, irmãzinha? Oi! Qual é o seu nome? Oi, Yara. Eu vou falar com a irmã Yara aqui, um minutinho só, gente. Bom, gente, eu vou mostrar pra vocês aqui. Eles deixaram aqui alguns animais. Aqui tem um casal de garnizés. Olha que belezinha. Lembra daquele garnizés lá da casa do seu João e dona Nelly? Pois é. E também uns porquinhos para quem gosta, né? A criançada gosta. Tanto é que a Lívia está ali, ó. Acariciando. É um cabritinho, uma cabritinha, é isso? É um carneirinho e uma carneirinha ou um carneirinho também? Dois carneiros. Dois carneiros, né? Olha lá. Olívia, dá um tchau pro pessoal. Olha lá. Olha que gracinha, pessoal. Dá uma olhada só. Dia da criança não tem coisa melhor, né? E olha, mas ele é lindo, né? Ele é uma gracinha. Olha isso aqui. Pelagem maravilhosa. Olha só. E gosta de calinho, gente. Eu vou falar a verdade. Eu amo isso e não dou muito valor em cachorro. Eu amo mais o animal assim. O cachorro, se for cachorro da roça mesmo, eu gosto. Eu quero dizer esses dozinhos. Ali, ó. A pelagem, que linda. Que bonitinho. Deixa eu filmar daqui, ó. E gosta de um carinho. Bom, como toda ovelha, né? Pois é. Aquele ali é muito chique, hein? Olha a pelagem. Mas parece que foi desenhada assim, Zé. Olha. Vocês criam aqui? Que belezinha, não? Não, é lindo. Não, o desenho, filho. Olha como Deus é maravilhoso. Dá uma olhada naquilo. Ô, gente, vamos falar a verdade, ó. Não tô exagerando, não. Vocês estão vendo aí, né? Olha a beleza disso. Muito bom. Já valeu a parada aqui, ó. É que vocês não vêm por aqui, mas se alguém do canal estiver passando aqui no Tatu, parem aqui no Café com Prosa. Conhece o pessoal aqui, ó. Vem tomar um belo de um café, tomar um lanche. Vocês vão gostar. Olha a briozinha paradinha lá, ó. Fala pra nós. Como que é seu nome mesmo? Luana. Luana. É, quanto tempo tem esse carneirinho? Ele deve ter, assim, no máximo 5 dias. É, porque nem caiu um biquinho ainda, né? Um biquinho caiu entre 7 e 10 dias. Ah, e ele nasce lisinho, eu achei que já nascia peludinho. Não, ele nasce liso, depois vai criando pelagem. E essa aqui é a mãe dele? Não. Não, o irmão. Esse aqui é um outro carneiro de lá também. Ele deve ter, no máximo, uns 2 meses. Ah, então deve ser um irmão. Olha só, gente, nós estamos aqui. E a Luana, essa mais nova amiga. E aqui tem uns porquinhos. Ela está mostrando, né? Que nasceu esse carneirinho. Uns galinzezinhos, gente. E aqui está outro também, né? Vocês sabem que eu amo animal. Se eles gostam de ver, tá aqui, ó. Aqui esse carneirinho. Olha lá, ó. Olha lá que lindos. E a gente deixa, né?
Que parece se jogou na terra. Acabei conhecendo esse lugar, muito bom. Fuçando lá o chão, lá o porto. Para vocês da Cristã no Brasil, eles são da Cristã no Brasil. Lá, ó. Manda lá. Eu sempre falo assim, que eu também sou um cristão no Brasil. Eu tenho essa denominação, mas me considero um cristão. Um abraço. Esse é o mais novo lançamento do canal agora, o YouTube Lança Fusca. Já são do canal. Vocês têm canal no YouTube? Já. Olha só, gente, nós estamos aqui. Agora eu vou ver se vai, o sinal vai, né? Nova, o sinal não vai. Você segura firme ele, que ele vai dar uns pulinhos, mas é só. Não, tá? Morde, não. Olha lá um biguinho dele que ainda não caiu, ó. Tão novinho que ele é. Não, mas é uma gracinha mesmo, né? Ah, não, é uma gracinha. Por que que eu escolhi pro nosso canal Vida de Roça? Por causa da meiguice que a gente sente por essas, né? E nós temos duas calopsitas e elas são criadas soltas. Solta, solta. Olha, Elisa, o bebezão aqui. Aí você precisa ver como que elas são também. Olha, Elisa. Elisa é nossa neta. Olha lá. Olha a carinha disso. Só um pouquinho. Olha lá. Eu sou um machinho. Futuramente nós vamos começar, quando for para a roça, ter a nossa criaçãozinha também. Vocês viajam bastante, né? Mas ela quer voltar para a roça, aí vamos voltar, se Deus quiser. A terra Deus já nos deu. Ai, que beleza. Vamos assim dizer, o mais difícil Deus já nos deu. Cheiro de roça, sim. É, então. Tem um cheiro convidativo, né? É, mãe? Dá uma olhada nisso. Cheiro de campo. Ô, rapazão. Tá bom aí, você tá tomando meu lugar aí, ó. Ela que tem carinha aí, eu não sei não. Olha, viu? A carinha dele é preta e branca. Coisa mais linda. Não é à toa que Jesus é comparado, né? Aqui, ó, por conta da meiguice, né? E gosta de um carinho. Ah, mas tô só vendo ali. Olha que fininho aqui. Olha que parece um cedo ali, olha. Deixa eu ver olha bem. Olha aqui, Cícero, que dentro da orelha dele, ó. Que delicadinho. Ele não quer deixar. Tira a mão, deixa eu pegar. Não quer deixar. Aqui dentro, ó, tô falando pra você ver, ó. Ah, tô vendo, tô, agora eu vi. Vizinho! Mas também com esse tratamento que ele tem? Vamos lá? Bom, pessoal, aproveitem e já se inscrevam no nosso canal, tá bom? Compartilhem nossos vídeos aí com o pessoal. O pessoal vai gostar muito, com certeza vão gostar mesmo. E compartilha, né? Comentem também. E o senhor Vanderlei Banos, eu acabei de falar pro senhor ali, viu? Eles são irmãos em Cristo, tá bom? Um abraço pro senhor e para todos aqueles que, mesmo não sendo da Cristiano Brasil, são nossos amados amigos e irmãos também. Ai, que presente que recebemos pelo convite do nosso amigo Rinaldo, que tá lá dentro. Alô, deve subir pra gritar. 9, 8, 3. Pode para a foto! Consegue? Pega o carneirinho ali pra você ver que gracinha que é. Eu entro lá junto. Você vai entrar lá? Ele é daqui primeiro? Sim. É daqui pra lá? Sua amicícia e o seu Sebastião aí, da Ana Paula. Nossa! Tanto é que se tiver que eu vim aqui, meu filho. Olha o cabritinho. Pega lá o carneirinho, ó. Carneirinho. Aí, Luana, tá salvo. É novinho. Depois só mandar um alôzinho. É? É? Só avisar. Que gracinha, né? Eu só saí já. Nem saiu o... Porque era...